Oi, tudo bem? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje é sexta-feira e hoje é o dia 30, último dia que eu tenho para entregar o apartamento. E eu não fiz isso esses dias, não entreguei, não terminei de tirar as coisas que tinha que tirar, as coisas do banheiro, umas panelas, porque eu fiquei doente, eu adoeci essa semana, não gravei vídeo, não fiz nada, eu só liberei vídeo que eu já tinha gravado, editei, liberei dois vídeos só. Eu tenho mais um vídeo gravado e eu não consegui editar para poder liberar para vocês. Fiquei bem mal, ainda tô doente, mas tô bem melhor, deu uma boa melhorada. Então já acordei, tomei um banho para poder conseguir fazer as coisas que eu tenho que fazer hoje. E hoje eu tenho que terminar de tirar as coisas lá do apartamento. Meu irmão já pintou lá o que precisava pintar. Eu vou lá dar uma olhada como é que tá. Vou tirar as coisas de lá, vou dar uma limpada para poder entregar esse apartamento. E essa semana foi, eu queria ter gravado, eu tinha muitas ideias de vídeo para gravar, mas só que eu fiquei bem mal. E da terça para quarta eu passei a noite inteira sem conseguir dormir, não dormi nenhum minuto. Aí passei a noite sem dormir de dia, fui pra ensaio, fiz um monte de coisa. Quando foi na quinta-feira, no caso ontem, eu acordei pior, acordei muito mal ontem. Aí passei o dia sem fazer nada para poder descansar mais. Aí quando foi hoje, eu já amanheci bem melhor. Tô aqui, vou levar minha televisão no conserto, porque tinha botado minha TV no conserto, mas. E hoje a vó de Luísa passou lá e pegou ela pra mim, e ela tava tudo ok. Quando chegou aqui em casa, que eu liguei a TV, ela ficou do mesmo jeito que tava. Aí o homem pediu pra me levar lá de novo, então eu vou lá levar, pra poder depois ir no apartamento, organizar as coisas lá do apartamento. E é isso, hoje o dia tem bastante coisa pra fazer e eu vou mostrar tudo a vocês. Cheguei aqui no apartamento agora e. Tá vazio, só tem algumas coisas, algumas panelas, vou mostrar vocês as coisas que tem por aqui ainda. Aí cheguei aqui, dá uma saudade desse apartamento. Mas eu tava pensando hoje, amanhã, ainda faz uma semana que eu tô morando lá no outro apartamento. E eu já tô tão adaptada, tão acostumada, mas eu sinto saudade daqui. Meu irmão pintou. Deixa eu mostrar. Meu irmão pintou por aqui, que tava tudo manchado, que Heloísa riscou. Ele deu uma pintada por aqui, só tá faltando aqui o quarto, porque. A tinta que a gente pegou, a gente pensou que aqui era o mesmo tom e não é. Esse aqui é branco-branco. E esse que a gente passou era branco-neve, branco-gelo, alguma coisa assim. E tá dando diferença. Aí ele vai pegar o resto da tinta que tava lá do apartamento que eu pintei. E vai terminar de passar aqui. Mas as outras coisas, ó. Tá tudo limpinho. As paredes, tudo limpinha. Pra entregar do mesmo jeito que eu peguei. Vou ter que tirar esse aqui que eu botei por causa de Elô. Mas, ó, tá assim. Ainda tem aqui no quarto, meu quarto, ficou essa mala aqui com essas coisas. Tem as coisas do banheiro para tirar daqui do armário, que eu não sei onde é que eu vou fazer, o que é que eu vou fazer com essas coisas, onde é que eu vou colocar, porque no outro banheiro não tem espaço, né? Tá tudo aqui. Essas coisas ficaram aqui em cima, as panelas que eu tirei do armário, deixei ali. E aqui dentro também tem coisas na pia e no chão. São só essas coisas que faltam, aí eu peguei uma galera para me ajudar a descer as coisas. Aqui embaixo eu trouxe todas as panelas, as minhas formas. É tudo forma. Forma de coração, forma de cupcake, forminha pequenininha, doce. Eu trouxe todas e elas ficam aqui dentro. Aí já vou tirar daqui, já vou guardar já pra não ficar bagunça. Já botei aqui no apartamento. Vou levar mais coisas. Eu cansei, subir escada cansa. Tá sendo um alívio não tá subindo e descendo escada. Tá sendo ótimo isso. Cansa. Tem muita coisa ainda pra levar. Eu achei que tinha menos coisa. Mas tem bastante. Mas eu acho que mais umas três vezes eu consigo terminar tudo que tem pra levar. Cansei. Terminei, tirei tudo que faltava tirar aqui do apartamento. Agora eu vou varrer, vou jogar uma aguinha pra dar uma lavada. Pra ele ficar limpinho. E eu tô com agonia porque eu tô gravando pela câmera traseira do meu celular. A qualidade é melhor, mas só que eu não consigo ver nada. Então não sei se tá gravando direito. Fico com agonia porque a minha câmera da frente ficou ruim de vez. Agora meu celular tá muito ruim. Ele apareceu outra coisa na tela dele, do nada. E eu tô com medo que ele pare. Ai, eu tô muito ofegante porque eu subi, deu umas 5 viagens ainda. Né? Levando as coisas, mas agora terminei, ó. Tirei as coisas aqui do banheiro, de dentro dos armários, minhas coisas que estavam por ali.
Levei a mala, o negócio estava aqui no quarto ainda. E da cozinha também. Agora só tem só essas coisas aqui do chão, que é sujeira, e minhas coisinhas de lixo. Mas eu vou limpar tudo aqui, vou jogar uma aguinha para poder entregar o apartamento. Tudo limpinho, a sala, a bancada aqui, a cozinha, o chão da cozinha. Só ficou aquilo ali que meu irmão vai vir terminar de ajeitar uma pintura ali. Ele ficou aqui, onde era meu quarto também tá limpinho. O quarto de Elô e o banheiro também lavei, deixei tudo limpinho, tudo organizado. Vou deixar aqui aberto pra ter ir pra ir secando. Só lavei e tirei a água, não passei pano pra ter ficar bem chutinho não. Porque eu tô deixando as janelas abertas e como meu irmão vai vir aqui ainda, depois eu vou subir aqui de novo. Eu agora vou em casa organizar minhas coisas de casa. Eu desapareci. Desapareci só agora. São meia-noite e depois que eu limpei o apartamento, eu fui levar a TV pra arrumar, fui cuidar de casa, fazer as coisas do pastel e não consegui filmar mais nada porque, graças a Deus, deu um movimento. Então ficamos na correria aqui e eu não consegui gravar mais nada e deu bastante movimento e eu fiquei na correria. Quando eu parei, eu vi que eu estava doente ainda e parece que eu piorei 10 vezes mais. Estava muito melhor e eu não sabia, eu achava que era gripe, qualquer gripe que eu tava, mas quando eu fui ver pelas dores no corpo, porque eu senti muita dor no corpo, pela dor no corpo que eu tava, foi olhar minha garganta, eu vi que a minha amígdala tá inchada aqui, ó. Minhas amígdalas que estão bem inflamadas e eu tenho essas. De vez em quando eu tenho isso na garganta. E quando isso acontece, eu sinto muita dor. Parece que eu tenho com dengue, de tanta dor no corpo que eu sinto. E eu tomei um banho, tô um chá, tá esfriando ali. Vou tomar um chá, tomar um remédio pra dormir, pra ver se eu amanheço melhor amanhã. Minha cicatriz estão me incomodando muito. Essa daqui, ó, não sei se vai dar pra ver. Essas daqui estão me incomodando muito. Fazia muito tempo que elas não doíam nem nada. E esse dia tá inchada. Porque não dá nem pra ter a nossa dente, mas aqui assim do lado. Tá inchada e tá dolorida. Tá coçando muito. Aí eu vou tomar um banho. Já tomei banho, né? Vou tomar um chazinho, vou tomar um remédio. Vou dormir pra amanhã acordar bem. Porque eu só tô reclamando aqui. Pra amanhã eu acordar bem. E assim que eu acordar, eu venho aqui falar. E espero acordar sempre, sempre boa. Oi, boa tarde, já é o outro dia, já tá de tarde, hoje já é sábado, e eu fui no mercado, acordei um pouco melhor, aí fui no mercado comprar as coisas pra gente vender hoje à noite e amanhã de manhã, amanhã já vamos vender o dia, vamos passar o dia aberto, amanhã é eleição tudo, aí a gente vai passar o dia aberto, eu fui no mercado, tava muito sol, com peso, com tudo, eu voltei pra casa passando mal, piorei de novo. Mas comprei antibiótico, meio tá fazendo suco pra mim tomar e eu vou descansar um pouquinho pra poder melhorar mais, pra gente poder vender as coisas mais tarde. E assim que eu melhorar mais, que eu começar a fazer as coisas, eu apareço por aqui pra dar atualização a vocês. Mas por enquanto é isso, tô aqui deitada, tô descansando um pouquinho pra ver se eu melhoro um pouco mais. E voltei, sumi aqui por uns dias, hoje já é terça-feira. Eu acho que, não sei, não lembro se eu gravei no sábado, mas enfim, continuo doente. O que é que você quer? O que é? Continuo doente. No sábado, não lembro se eu gravei no sábado, mas no sábado eu fiquei muito mal. E eu passei o dia todinho na cama, só levantei na hora de fazer abrir o pastel. E no domingo também estava bem mal, mas a gente abriu aqui domingo, passou o dia todinho aqui aberto o pastel. Aí quando foi na hora, 5 horas da tarde, a gente parou, se organizou para ir para a igreja, foi para a igreja.
Quando voltou da igreja, a gente abriu de novo e ficou até meia-noite. E eu achei que eu tava melhorando. Aí quando foi ontem, na segunda-feira, eu acordei bem melhor. Mesmo assim, ainda tava um pouquinho mal, mas acordei bem melhor. Já não tava com febre. Aí passei, a gente abriu o pastel, fui comprar as coisas, fui comprar as coisas do pastel. Que eu desci, acho que eu peguei, porque eu peguei sol. Que eu voltei, foi que eu vi que eu não tava melhor ainda. Mesmo assim, a gente abriu o pastel, ficou aqui. Quando foi de noite, eu já não tava sentindo quase mais nada. Minha garganta tava doendo. Eu disse, amanhã já vou acordar ótima. Quando foi hoje. Desculpa a zoada de fundo, porque é a Heloísa aqui, ó, brincando. Quando foi hoje, eu acordei super mal. Acordei desde madrugada, né? Com minha garganta doendo muito, com febre. Tô com muita dor no corpo de novo. Já tô no quarto dia do antibiótico e eu não tô melhorando, tô conseguindo melhorar minha garganta. Minha mãe tava querendo que eu fosse na UPA pra poder tomar injeção logo na veia, né? Que melhora logo, porque eu tava doente, né? Sentindo dor no corpo, tudo já fazia um tempo. Só que eu arriei de vez. Tem mais de uma semana que eu arriei de vez. E esse da minha garganta, ela é cheia de carocinho, cheia de carocinho. Faz um bom, alguns anos já que minha garganta tá assim. E de vez em quando começa, inflama. Aí quando acontece isso, eu arreio de vez. Dói muito, muita dor nas juntas, no corpo. É uma febre que toda vez eu acho que é algo pior. Aí quando eu vou olhar, é minha garganta que tá toda inflamada. Aí sempre, mas eu sempre melhoro no segundo dia de antibiótico. Eu já tô boa. E dessa vez tá demorando bastante. Já tô no quarto dia e não tô melhorando. Mas eu só o vídeo não era. O intuito do vídeo era outro, que eu tava, comecei a gravar. E o vídeo se arrastou pra acabando. Tá quase um diário da minha gripe. Mas eu só dei continuidade pra vocês. O que foi? Hã? Eu só dei continuidade no vídeo pra vocês saberem o que é que tá acontecendo, por que é que eu tô sumida aqui no canal. O canal, o que você tá falando no canal, é? Eu só dei continuidade pra vocês saberem o que é que tá acontecendo, por que é que eu tô sumida, por que eu não tô postando vídeo. Eu vou postar, vou tentar editar esse hoje mesmo, na terça-feira. Mas eu prometo, porque a vontade é só de ficar deitada. Mas eu nem posso, né? Porque tem uma pessoinha aqui, ó, que não para um segundo. Ela também tá um pouco gripadinha, mas ela tá só com uma tossezinha. Tá bem, graças a Deus. O pique dela mostra que ela tá ótima, né, Lolo? Ui! Olha só! Tu tá bem? Ui, já tô aí. Bateu o nariz, fui. Cabeça. Foi a cabeça também. Enfim, é isso. Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero ficar bem logo, mas vou trazendo atualizações pra vocês. Como é, Heloísa? Fala aí. Oi, canal. Como é? Peraí, o narizinho dela tá escorrendo. Deixa eu limpar aqui. Vira pra limpar o narizinho. Tá com o narizinho escorrendo também. Fala, como é? Oi, canal. Fala. Fala, mãe. Fala, oi, canal. Como é? Bom dia. Ela fica falando, quando vira a câmera pra ela para. Mas enfim, eu trazendo atualizações pra vocês, falando como é que tá tudo, tá acontecendo. E eu espero melhorar em breve. Um beijo e até os próximos vídeos. Tchau.